E aí pessoal, eu tô aqui pra fazer mais um videozinho com a minha mãe. A gente tá cuidando bastante aqui do cabelo dela, que ela tinha bastante queda aí. Tipo, eu fiz até vídeo dos produtos que eu comprei no ano passado. E agora ela tá 100% sem queda, os fiozinhos que caem quando a gente lava, a escova é normal. E, tipo, agora ela tá muito cabeluda, né, mãe? Essa parte aqui da frente dela não tinha cabelo praticamente, era muito ralinha. Agora ela tá com os cabelos aqui da frente tudo grandão, olha. E a gente continua aí cuidando, eu peguei o cabelo dela pra cuidar aí esses últimos meses e tá, cresceu muito. Olha que o tamanho que tá o cabelo da véia. E a gente fez isso porque eu tô cuidando muito do cabelo dela, que eu quero fazer um corte diferente, quero mudar, né, o jeito dela, quero deixar ela um pouco mais jovem. E ela pegou e aceitou, mostrei o corte que eu quero fazer pra ela e ela achou muito bonito, né, mãe? Foi sim, achei muito E toda vez que eu mudo o cabelo dela, ela sempre confia em mim que vai ficar bonito. E quando, sempre quando eu corto o cabelo dela, todas as nossas vizinhas que sempre falam que tá bonito, né, mãe? lindo. E ela tá com o cabelo realmente muito bonito, ela tá com o cabelo muito volumoso. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo sobre isso, sobre o tratamento da queda dela. Ela passou na dermatologista e tudo, e não melhorou. E depois eu comecei a cuidar, melhorou aí 100% da queda, não foi, mãe? Foi, eu tinha umas entradonas aqui, ó, agora não tem mais, ó, graças a Deus, nem fiz. É. Dava muita dó, o cabelo dela você pegava, dava isso aqui de cabelo, ó. Era um pouquinho assim, né, mãe? Era bem pouquinho. E agora cresceu muito, tipo, você conseguia ver conforme ia crescendo, você ia vendo, tipo, que aqui assim na raiz, uma parte que tinha muito cabelo e as pontas pouquinho. Então eu peguei, já fui lá, fiz um corte bem. Ela tinha o cabelo grandão, fiz um corte curtinho. E a gente foi aparando as pontas todos os meses até chegar todo o cabelo igual, ó. O comprimento do cabelo tá sempre o mesmo, não tem mais aqueles pedacinhos pequenos. E ela tá muito cabeluda mesmo. Estou feliz, né, com o tratamento. É. E é isso aí, a gente não vai parar com o tratamento, a gente vai continuar. E eu vou pegar, vou começar aqui lavando o cabelo dela pra poder cortar. Mas antes eu vou mostrar direitinho aqui. Vou mostrar o cabelo. Então é isso aí. Então, pessoal, esse aqui é o cabelo da minha mãe. Tá enorme, olha. Essa parte aqui era uma parte que não crescia de jeito nenhum. Era pequenininha, tipo, sempre aqui na frente, ó. Como se fosse uma franja. E a gente cuidando aí, tirando sempre as pontinhas, cresceu rapidão. Quase todo mês a gente tá cortando esse cabelo. E agora ela tá com o cabelo bem volumoso, tipo, tem bastante cabelo. Olha, virei aqui pro outro lado. Agora que cresceu essas pontas aqui da frente que a gente tava esperando, a gente vai fazer aqui um corte bem legal pra vocês verem e eu vou mostrar tudo. O cabelo dela é um cabelo bem fácil de cortar. E depois que eu tô cuidando aqui do cabelo dela, não tá mais caindo. A gente tá fazendo aqui sempre a selagem só na raiz, sem pegar nos fios. Então ela tá com os fios grossos, olha. Tá com muito brilho. Aqui o cabelo dela tá seco naturalmente, ela tomou banho e deixou secar sozinho. E tipo, já tem o quê? Tem uns 2 dias, né, mãe, que você lavou? Tem 2 dias. E tá, secou sozinho, natural, olha, pode ver que tá lisinho. Só tá gordurosinho mesmo, por causa que ela soa muito. Mas eu vou pegar e vou lavar aqui pra fazer o corte pra vocês verem. Então, pessoal, só pra mostrar aqui, olha, o tamanho do cabelo dela. Que tá. E eu já dividi aqui o topo, né? Eu fiz esse triângulo aqui pegando de uma sobrancelha, olha. Da ponta de uma sobrancelha, dos dois lados. Ele fica tipo um formato de triângulo, tem que pegar bem o comecinho da caída do cabelo, que é a nuca. E como aqui ela ficou com um pouquinho o cabelo, eu não vou fazer divisão, vou cortar tudo de uma vez aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Então, pessoal, tô estreando aqui minha tesoura nova que eu comprei. Comprei duas, comprei uma laser e uma navalha. Aqui, olha, é muito fácil. Eu vou pegar o cabelo dela. Eu vou dividir só essa partezinha aqui de trás, olha, para poder fazer uma mecha guia do tamanho que eu quero que o cabelo fique. Pentear bem. Quanto mais você pentear, menos pontinhas vai ficar o cabelo. Você define o tamanho, eu vou pegar aqui o tamanho tipo da altura do ombro dela.
e faz a sua mexerguia. Gente, usar uma tesoura nova é sem comparação, é muito top. Essa aqui é a de 5 polegadas, então eu consigo tipo, usar o pente e a tesoura ao mesmo tempo. E aí, pessoal, vocês vão pegando o cabelo e sempre trazendo aqui pro meio para cortar conforme a sua mexerguia. Faz bem pro centrinho da cabeça e faz o seu corte reto. E você vai fazer isso do outro lado também. Vai dividindo o cabelo. Vai trazendo o centro da sua mecha aqui, ó. E faz o corte reto. Agora eu vou começar aqui o topo da cabeça. E eu vou estar penteando aqui essa parte só para mostrar para vocês como que fica. Depois que o cabelo estiver seco, eu repasso o corte. E agora eu vou fazer esse topinho aqui de cima. Eu vou afastar um pouquinho a câmera, pessoal, porque da última vez que eu fiz um corte, a câmera não pegou o corte por conta da... que minha mão ultrapassou o limite da câmera, então vou levantar aqui um pouquinho e vou afastar um pouquinho mais. Olha, aqui é muito fácil. Eu vou pegar uma mechinha de cabelo pequena, vou juntar com um pouquinho da mecha de baixo . Vou pentear ela bem . E quando chegar aqui no topinho da sua mecha aqui, você corta ela . Você deixa seu dedo bem deitado e corta sua mecha, tá vendo? E você vai soltando as mechas e fazendo esse corte aí. Deixa eu virar ela aqui mais. Chegou no topo da sua mexerguia. Você vai deitar seu dedo e vai cortar. Você vai fazer isso até a última ponta.
E é isso aí. Aqui atrás não vai ficar nenhuma ponta maior. E ele ficou assim, olha. Eu vou finalizar ele aqui, vou escovar para vocês verem. Já mostro o resultado. Então, pessoal, terminei aqui o corte. Finalizei aqui com a prancha. E essa aí é a minha véia de cabelo curto, olha. E aí, mãe, você gostou? Gostei. Ela ficou mais jovem, né? Eu achei, né, pelo menos. E aí, você gostou mesmo? Gostei, amei o corte. Aí, pessoal. Então, espero que vocês tenham gostado. Curta o vídeo, compartilha, se inscreva no canal. Deixa aí um comentário pra mim. E até o próximo vídeo.